Quebra. Beleza, sempre vi essa coisa na internet. Você vai sair da internet, a internet vem até você. Que um dia não vai ter nem como mais. Eu prefiro escutar uma música. E Daniel, fome zero. Daniel tá parecido com o cara lá, ó. Deixei lado a lado com ele. O cara não deixou o Daniel subir, né? Né, bro? Esse pão com mortandela tá bom, velho? Tá ótimo. O Bruno colocou 4 fatias no pão aqui, galera. Olha aqui, ó. 3. Duas fatias só, colocou cara. 4. Olha aqui, ó. Olha ali o pão dele. Pão quebrado. Eita, boa! O sanduíche. Deixa chocolate. Para, fi. Ó, você vai derrubar as coisas aí, ô. Cabeção. 3. Agora tá no final, né? Vai embora mesmo. Vai embora, fi. Galera, passar na... Ele vai no pão dos... Primeira experiência do Bruno, primeira experiência do Gustavo. Talvez esteja traumatizado, não sei. Culpa do Daniel. Daniel é o rapaz mais louco que existe na face da terra. Na verdade, o Daniel é amador, né, velho? Ele se acha profissional, mas não é nada, é um bundão mole. Eu sou o cara que... Como é que fala? Nem eu sei o que eu falar. Como você é burro? Pra você aí que tá procurando um guia especializado em trilha, é um cara que já fez várias trilhas, várias montanhas, Brasil afora. Mentira! Aqui, ó, esse aqui é o nosso guia. Para aí, rapaz, deixa o Instagram pra galera ouvir aí. Não vou soltar isso aqui não, você tá doido? Isso aqui eu vou deixar pra mim, ó. Hein, Daniel? Só fala seu Instagram pra galera aí, seguir você, falar como é que faz pra entrar em contato com você. A agenda dele é muito lotada, vocês não tem noção. Tô falando de 20 por semana. Ele já fez 2 travessias em um dia só. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Gente, ó, Daniel, dá um salve aqui pro pessoal aqui do canal. Não. O que você tem a dizer sobre isso? Não, pera aí, você tá falando andando. Né? Cansado, exausto, depois de uma trilha de 80 km. Mentira! Percurso escasso. Bruno lá atrás chorando. Amigão, vem cá. Vamos debater um negócio aqui. Aquela escalada que a gente vai fazer agora é perigosa? É. O que que é necessário para chegar até lá? Preparo, condições... Alternas. Cadê o Gustavo? Ih, o Gustavo morreu. Ah, não, tá ali. Ali, ó. Cara parceiro de anos de idade, anos de amizade. Foi separado. Né, Gustavo? É, e aí, Diogo? Brunão. Brunão parece que tá tonto, Bruno. Será que é só eu que bebo? Tá não, né? Tá bom, então.